E aí, povo, tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe vários infinitos, combos, bugs, chama do que você quiser, do KOF 94 ao 2002. É importante você saber que combo infinito é quando uma sequência não gasta nada pra fazer, tipo nenhuma barra de cancelamento, nada. Por exemplo, esse combo 100% da Vanessa no KOF 2002 não é um combo infinito, já que depende da barra de cancelamento pro combo poder acontecer. Um outro exemplo também é algum combo do KOF 13, algum combo 100%. Esses são combos 100% e ponto. Os desse vídeo são sequências infinitas mesmo, que não dependem de nada para serem executadas. E desde já eu peço para você deixar o seu like para ajudar o canal, e também se você curte KOF, sabe que você está no lugar certo. Então clique aí no botão vermelho do inscreva-se e faça parte da família KOF. Muito prazer, meu nome é Daniel e simbora para esse vídeo. KOF 94. Começando com Andy Bogard no KOF 94. Leve o oponente até o canto. Pule e já segure para trás, aperte o soco forte ainda no ar. Para baixo e para trás o A, frente A, e já segure para trás e para baixo. Faça baixo o A novamente, frente A. E aí é só você repetir até matar o adversário. Com o Diamond agora, dê dois dashes para ficar bem perto do Heavy D. Pode ser contra qualquer personagem, beleza? Faça C e o agarrão que ele manda pro ar, que é meio lua pra trás, um toque pra frente com um soco forte. Assim que você retomar o controle do Diamond, faça o rolamento, que é meio lua pra trás com o dedo. Mais um agarrão. Espere. Outro agarrão. Outro. E já era. O povo, KOF 94 tem essas coisas bizarras com os agarrões. Com o Raider mesmo, é mais fácil ainda. No canto, faça C, melou pra trás com C. Ande um pouco, melou pra trás com C. E é só fazer isso, lombriga o resto do round. Lombriga! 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 Com o Ralph também é a mesma coisa, se liga. KOF 95. Aproveitando esse clima do Ikari Team, bora ver esse infinito do Kuraku. Leve o Xangão até o canto, pule com C, A no chão e aperte o soco 4 vezes, ou seja, 2 vezes o A e 2 vezes o C, de modo que você tem que começar essa sequência de 4 vezes o soco com o soco fraco, entendeu? Senão não vai dar certo. E esse é o macete, sempre começar com um soco fraco. E aí é só você amassar o controle e não deixar o Xang cair no chão. Parece que é fácil, mas não é tão simples assim. Quem me segue no Instagram acompanhou toda a saga. Essa aqui é a parte que ninguém vê. Nossa, que grande ficou. Essa aqui é a parte que ninguém vê. Essa parte que ninguém quer saber. São aproximadamente quase uma hora pra fazer um combo pro vídeo que vai sair. Sai lá, você vê tudo bonitinho, tudo perfeitinho. Mas pra sair o negócio, é osso, pô. Vixe Maria. Um, dois, três, quatro, cinco. Não vai, não vai. Isso ninguém vê, isso a Globo não mostra. Porém, eu desisti por hoje. Eu tô com fome, beleza? Chega. Chega, chega, por favor. Não dá. Não dá mais. Não dá, não dá. Inclusive, me segue lá, povo, @ Daniel Brassi. Agora com o Kyo. Dê dois dashes, faça soco forte, melo pra frente com o D e aperte D novamente. Aí agora aqui tá o macete. Você tem que fazer melo pra frente com o B e outra melo pra frente com o D, pra poder pegar esses pezinhos dele.
Então é melhor pra frente com B, melhor pra frente com D, melhor pra frente com B, melhor pra frente com D. Faça algumas vezes e finalize no Shoryuken forte. Kof 96. Agora a gente escolhe o chefão do crime de Souls Town, o Gizzy. Leve o oponente até o canto da tela, e é importante que seja contra personagens grandes, porque facilita a sequência, tá? Enche a barra com A, B e C, pule no soco forte e... é isso mesmo, faça até matar. Shui vs Shang. Esse infinito também pega no KOF 2002. Leva o Shangão até no canto, pule com C e faça melhor pra frente com o D. Pule com C, melhor pra frente com o chute forte e é só repetir. Lembrando que tem que ser com super pulo. KOF 97. O KOF 97, que é o clássico, né? Muita gente curte esse KOF mesmo, também é repleto desse tipo de bug. O mais conhecido é esse do Terry. Começa pulando com D, D no chão, diagonal com C, melhor pra frente com B, e aqui começa a sequência de loopings. Quando o oponente estiver no ar, você faz soco fraco abaixado, melhor pra frente com B, soco fraco, melhor pra frente com B, até o oponente tontear, aí você pega e mata ele. Ladrão! Aqui a gente tem o Joey vs Shang e não tem segredo nenhum. C no chão, melhor pra trás com B. C no chão, melhor pra trás com B. Aí é só você acabar com o Shang. Aqui a gente também tem do Yuri Possuído, que é bem simples. Faça C, melhor pra frente com C, que é o agarrão dele. Ele vai jogar o oponente pro outro lado. Anda um pouco, C, melhor pra frente com C. E como ele tá no modo Orochi, o Yuri fica muito rápido. Por isso dá pra gente fazer esse combo infinito. KOF 98. Até no KOF tido como um dos mais balanceados de todos, também tem combos infinitos. E pra esse vídeo eu escolhi o do Kyokuzanagi no modo extra. O combo funciona assim, você tem que fazer dois toques pra frente e no meio desse pulinho que o Kyo faz, você tem que apertar pra baixo e um soco forte. É só isso, mas não é tão fácil quanto parece. Vê aí. A Mai também tem um combo parecido com esse do Kyo, mas fica para um próximo vídeo. KOF 99. Agora aqui a coisa começa a ficar bem fácil. Com o Kensou no canto da tela, faça D, Shoryuken com A e aperte várias vezes o botão, que esse é o golpe dele mesmo, né? Quando ele mandar a Mary pro ar, faça Shoryuken com B, de modo que só pegue um hit. Aí é só fazer Shoryuken até a Mary morrer mesmo. Gravando esses bugs aqui pro vídeo, eu descobri uma coisa que eu não fazia a mínima ideia. O Ryo é bem bugado nesse game. Ele só tem coisas que pegam nele. Com a King, leve ele pro canto, pule com D, dê no chão um hit, Shoryuken com C. Aí é só você ficar repetindo Shoryuken com C. E aqui eu finalizei no melo pra trás com o D.
Esse aqui é mais simples ainda. Pegue a Leona, fique nessa distância. Carregue o seu golpe pra trás, né? Aqui eu aconselho você a segurar pra baixo, pra ela não sair daí, né? Pra ela não andar para trás. E faça pra frente A e já segure novamente pra você ficar repetindo esses comandos. É bem simples. KOF 2000. Pro KOF 2000 eu escolhi esse infinito da Vanessinha, que é um clássico também. Fique nessa distância, faça C e mela pra trás com o A. C, mela pra trás com o A, e esse é o esquema. É só repetir e garantir um round. Mela pra trás com um A serve pra você se recuperar mais rápido do soco forte, né? E aí abre uma oportunidade pra gente bater com o mesmo movimento. KOF 2001. Aqui esse vídeo faz sentido mesmo. Aqui é o ápice desse vídeo de bugs, povo. O KOF 2001 é sem dúvidas o KOF mais bugado de todos os tempos. Ele tem cada infinito besta que chega a ser um bagulho tosco. Então bora começar com a pulinha. Faça a magia pra frente com um soco forte, pule com um chute forte, C, frente A, melou pra trás com B, frente D, C, melou pra trás com D, frente B, C, melou pra trás com D, frente B, e aí você repete isso. Esse aqui até minha avó faz. Com o Bao, agarre o oponente, pula pra frente e soco forte. Depois disso, deixa o controle na diagonal pra baixo e pra frente. E é só você ficar apertando o chute forte. É só isso. Esse bug só pega na Fox. Com o Kim, faça dois pra baixo com o D e repita esse golpe até matar. É muito fácil. Que a Angel é bugada, todo mundo sabe, né? E nesse KOF aqui, que foi a estreia dela, não foi diferente. Com ela no canto da tela, pula, baixa o C no ar, C no chão, melou pra frente com o D, D novamente pro Kyo erguer. E aí, quando ela estiver caindo, você faz melou pra frente com o B e aperta mais uma vez o B. E é só repetir isso. É mais fácil que o infinito dele no KOF 95. Povo, aqui eu joguei a versão do KOF 2001 do PlayStation 2, que foi pra facilitar na hora da gravação, tá? Mas especificamente por conta do counter, porque o meu emulador do, Neo Geo aqui, ele tá bichado e eu não consigo enxergar nada. Mas pega em ambos. E justamente por estar no modo pratique, não vai ter animação da morte do adversário, mas a gente tá pouco se lixando pra isso, né? A gente quer ver os bugs mesmo, então vambora. Pegue o Diamond com o counter ativo, pule com C mais D. E aí faça a diagonal, e aí repita esse movimento, e já era. Com o Maxima também dá, é exatamente igual. Com o Terry segure pra baixo, faça diagonal com um soco forte e já suba com um soco forte mesmo. Recarregue o movimento com o Terry ainda no ar e aí você repete esse movimento quando a Angel estiver caindo. É só isso. Com o End, pule com D, C no chão, melou pra frente com C. E aí é só você fazer a diagonal com o soco fraco dele. O segredo é deixar a End cair um pouquinho. Mas é muito simples também. Eu tento imaginar os programadores do KOF 2001 ao verem essas falhas enormes no game. Com certeza eles foram demitidos. KOF 2002.
E pra finalizar, bora com o combo infinito clássico do Call of Duty 2, que gera muito debate até hoje, mesmo depois de tantos anos. E é claro que eu tô falando da Angel, né? Aqui eu comecei com algumas firulas, mas basicamente seu infinito é fazer melua pra trás com um soco forte, colocar pra cima com um soco fraco, de modo que essa primeira melua não chegue a sair, tem que ser bem rápido mesmo. É só você fazer uma, duas vezes e erguer com dois pra frente e um soco fraco. E repetir isso. Lembrando que tem tutorial da Angel aqui no canal, se você quiser aprender o seu infinito detalhadamente, é só você clicar no card aí que está aparecendo, beleza? E é isso, povo, espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Quais desses infinitos você sabe fazer? Você vai tentar algum? Se você for tentar e acertar, grava e me marque em alguma rede social, beleza? Tá tudo aí embaixo pra você me seguir. Não esqueça de deixar o seu like pra ajudar o canal, porque deu um trampo pra fazer esse vídeo. Beleza, povo? Meu nome é Daniel, vou ficando por aqui. Até a próxima!